Fala pessoal do YouTube, mais vídeo aí. Então, eu tô gravando aqui com o telefone da minha namorada, tá? É um Samsung A10, não sei se pega grave, não sei como é que vai ficar, mas vocês sabem que som dá grave, então eu não preciso falar nada. Vamos lá, rapaziada, tô tocando aqui a música da Hungria, tá? Música nova aí deles. E é isso aí, vamos lá. Bom, rapidinho, botei a fonte aqui pra baixo porque ela caiu, né? Graças a Deus não danificou nada, acredito eu. E é isso aí, vamos lá, pessoal. Tô aqui, à sua frente meio bagunçado. Cheguei com o volume do som topado. Lembrei do rolê do ano passado. Aí cê lembra bem, nada é impossível. Tudo é invisível pra quem só olha pra cima. Não é bem assim, é coisa de outro nível. Eu me acho incrível quando cê olha pra mim e gosta assim, tá pra nascer um maloqueiro disposto a soltar o dedo só por causa dela. Aí eu penso o tempo inteiro e até bate o desespero que sou eu sem ela. Eu danço com a nossa fumaça, me abraça no conversível, segura minha mão. A porrada tirou uma face, se tivesse de moto não pegava não. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós inventa outro rolê, um jeito de viver só com amor e fé. Hoje nós bota pra fuder, ver o sol nascer, faço o que cê quiser. Nós inventa outro rolê, um jeito de viver só com amor e fé. Aí, rapaziada, tocando um funkzinho agora. MC Cabelinho, vamos lá.